Wallet is a unique multifunctional wallet which offers centralized and decentralized functions together under one app. With its futuristic tech and user-friendly, it offers a free and all-inclusive set of crypto tools for everyone to empower a faster, easier, and safer crypto journey, thus bridging the gap between Web 2.0 and Web 3.0. It is not just a wallet to hold, buy, or exchange your crypto assets, but a comprehensive toolkit with multiple bot-enabled features like tipping and community management upon social networks to boost and support the future of crypto economy. Olá, amigos e amigas. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Um grande abraço a todos. Obrigado por participar do meu canal. E aqui nós temos hoje uma carteira muito interessante, a C-Wallet. Ela vai ser nossa companheira em vários vídeos. Eu apresento ela primeiro, para depois eu poder fazer a apresentação dos aplicativos que vocês vão usar nela. Ela é uma carteira muito interessante, porque ela é uma carteira, vamos dizer assim, que recebe pequenos pagamentos até grandes pagamentos. Ela é muito segura, ela é multicadeia, ou seja, ela se relaciona entre várias moedas e permite essa troca. Vocês sabem que numa troca de moedas, ou no envio, ou no recebimento de uma moeda, há sempre um custo, e o custo dela é muito pequeno, uma fração mínima de custo para enviar, receber, com valores assim insignificantes são possíveis de ser transacionados com ela. E ela é uma carteira muito segura, né? Ela tem autenticação de 2 fatores, criptografia baseada em nuvem, recupera sem muito esforço, é super rápida, né? E tem suporte ao vivo 24 horas por dia, 7 dias por semana, isso é muito importante, né? Tem uma troca agregada de cadeia cruzada, permite compra, venda e transações rápidas e segura. Mais de 50 redes conectadas nela, gente, isso é fantástico. E mais de 800 criptomoedas que são possíveis de ser transacionadas dentro dela. Então, qual é a finalidade de eu apresentar a C-Wallet para vocês? Olha só a quantidade de usuários, 37 milhões de usuários, né? E mais de 580 milhões de transações, então já é uma carteira bem testada. E você vai ver, eles têm uma conexão com muitas exchanges, muitas empresas de troca de criptografia, então não há limite para a troca, ela é infinita. Então, eles estão bem baseados, bem com bastante suporte, com bastante conexões e amizades que permitem que você consiga efetuar essa troca sem problema algum. Você pode comprar, trocar, enviar. Ela é, enfim, uma carteira fantástica, muito simples de manusear, muito simples de usar. E ao mesmo tempo muito segura. É algo assim, né? Swap integrado, ó, que oferece o melhor preço, isso é muito importante também, que eu falei aqui, ó, ela oferece as melhores taxas, né, das DEX, das exchanges e tudo mais que ela tem conexão. Tem mais um detalhe aqui, ó, muito interessante, ela tem programa de referência, envia, recebe e troca com uma única linha de comando, que é muito a simplicidade que eu cheguei a comunicar. Olha aqui o que são as taxas da rede, eu vou mostrar para vocês. Ó, cada vez que você envia qualquer criptomoeda de seu endereço para outro, você incorre em uma taxa de transação de rede, também conhecida como taxa de rede. Fazer negociações em bolsas também exige taxas para cada transação de compra ou venda. A taxa real que você paga varia de acordo com a rede que você usa. Por exemplo, uma transação de Bitcoin terá uma taxa diferente em comparação com transações realizadas na rede Ethereum, Litecoin, etc. Olha aqui a taxa. Ó. A C-Wallet cobrará alguma taxa de serviço extra? Além das taxas de gás de rede necessária, todos os outros recursos da C-Wallet, como envio, recebimento, toque, bots e ferramentas, não cobram nenhuma taxa extra. Gente, isso é fantástico. É uma carteira criptográfica absolutamente gratuita e está disponível para todos os detentores e comerciantes de criptografia. No nosso caso, que eu apresento pra gente, eu sei que ninguém de nós tem valores, é micro valores, pequenos centavos para
para efetuar alguns tokens, alguns reais, alguns dólares que a gente ganha de forma gratuita. Esse é outro detalhe. Eu ensino vocês a ganhar de gratuita, totalmente gratuita, sem custo, sem envolver risco nenhum. Agora, se você quiser fazer coisas de maior amplitude, aí é por sua conta e risco, por sua escolha, né? Inclusive, baixar o que eu estou explicando aqui para vocês é uma escolha de vocês. Se não gostar, não baixa. Se gostar, baixa. Vai ser muito útil, principalmente para uso gratuito. Vocês viram que o custo dela é praticamente quase nulo, né? Vocês vão ver à medida que fizerem isso na prática. Então, como a gente se inscreve nela? A gente inicialmente precisa de um e-mail, do Gmail. Então, já deixei aqui, ó. Então, vamos supor que você tem o seu e-mail, você pode utilizar ele tranquilamente aqui. Se você não tiver, faça um. Mas eu vou fazer um aqui para vocês acompanharem, quem não sabe fazer. E aconselho vocês a todos a terem um e-mail exclusivo para isso, porque se um dia ele for hackeado, perdido ou qualquer coisa do gênero, vocês estarão muito mais seguros e preservam o seu e-mail particular de uso. Vamos fazer aqui um e-mail para mim. Vocês coloquem assim, aqui vocês coloquem um nome próprio que vocês queiram, um apelido. Não há necessidade de colocar o nome de vocês, por exemplo, teste50, vamos ver se está disponível. O apelido você pode pôr teste, por exemplo. Vamos pôr tudo minúsculo, que é muito mais fácil. Teste. Então vocês coloquem o seguinte, coloquem o dado seguinte, coloquem um dia qualquer, pode ser o mês de nascimento verdadeiro ou não, se não, escolha aí junho de 2020, por exemplo. Fica a critério de cada um usar o seu ou não usar. O gênero você pode pôr, prefiro não divulgar. Aí vai para a parte seguinte. O nome de utilizador. Nome de utilizador você pode pôr teste 1050. Vamos ver se já está ocupado esse nome. Não. Esse nome de utilizador já existe. Então eu vou pôr teste 595. Pode ser aceito, né? Então agora vem, vocês coloquem uma palavra passe que vocês vão lembrar facilmente, com um pouco de segurança, claro, se vocês vão usar para essa finalidade de ganhos em falso, em programas, em airdrops, né? Que isso tudo a gente consegue juntar, que nem aquela diz o velho ditado de ganho em ganho, galinha enche o papo. A gente vai fazendo faustos, vai fazendo coisa, juntando esses centavos de cripto, esses tokens inteiros, parciais, ou no somatório de todos os feitios se forma um token, né? E depois, o que a gente faz com isso? A gente acumula na Sewallet. A gente envia para a Sewallet. E depois vai ter alguma finalidade de uso. Você pode participar de algum joguinho, comprar uma NFT, fazer uma comprinha de não sei o que. Ou simplesmente, que muita gente faz, guarda esses tokens, que se um dia se valorizar, porque todos os tokens tem tendência, às vezes uns caem, outros se valorizam, e se der a sorte de você juntar alguns tokens que venha a se valorizar, você, quem sabe, não seja beneficiado com um valorzinho significativo que você não esperava para complementar sua renda ou pagar uma conta, né? Então, palavra passe, escolha uma palavra passe que é do interesse de você e que seja fácil de lembrar. Eu vou escolher aqui uma bem simples. Vamos lá. Ótimo. E clica na tecla seguinte. Aí você vai precisar de um número de telefone para fazer essa transação. Eu vou só parar aqui por medida de segurança, para não ser divulgado o número, não há necessidade, e depois já retorno. Depois de colocado o número de telefone, a gente vai receber um código de validação de 6 dígitos para confirmar que recebeu a mensagem para o número de telefone introduzido. Olha, pronto, conta criada. Criou uma conta Google, né? E vamos lá então. Agora a gente vai receber mais algumas informações aqui, ó, né? Na conta. Pronto, fez a nossa continha, ó. Tá feita e tá muito bonitinha.
Ok, então vamos agora, amigos, vamos criar então a conta depois de feita o e-mail, né? Nós vamos criar a conta na Celulite. Vem aqui, inicia a minha carteira. Vamos ver o que que eles falam, onde vai. Olha aqui, ó. Então, tem duas maneiras. Digite seu e-mail, número de telefone para ser registrado e fazer login. Eu vou fazer com digitando meu e-mail, ok? Feito há pouco tempo. Ao clicar em iniciar, você concorda com os termos. Por favor, clique em ordem. Eles pedem para fazer um texto, ó. Aqui em cima tem as palavras. E é a primeira. E é a segunda, X é a terceira, vamos ver se a gente acha assim, e vamos clicar em confirma. Ok, parece que sim. Agora foi enviado um código para o e-mail que nós acabamos de criar, né? Então vamos ver se vai chegar aqui, se vai demorar, se vai chegar, se não vai. Bem, pessoal, depois que vocês receberam o código, olharam ele no e-mail, colocaram ele na Celulite, eis ela aberta para vocês, ok? Então, vamos ver se eu consigo traduzir para o português aqui para vocês. Tá, vamos ver um pouquinho, às vezes demora um pouco, às vezes traduzir. Bem, mas a carteira é essa aqui, pessoal, ok? Então, aqui é os dados gerais, ó. As moedas em geral que ela trabalha, os tokens, as swaps. Aqui é o lugar de trocar as moedas. Aqui é o lugar de trocar as moedas. Você troca o PEP pelo BTC ou por DOT, por exemplo, entendeu? Aí você troca o DOT pelo PEP e assim vai. À medida que você vai ganhando isso nas fastes, pequenos valores, claro, mas você vai tendo possibilidade de ir somando e fazendo uma troca para a moeda ou token que mais lhe agrade. Aqui são diversas ferramentas que a plataforma tem: caixas de dica, ofertas, botões de pagamento, airdrop, recargas móveis. Ó, vamos apertar em uma aqui, ó, ofertas e brinde, não sei mais o que. E aqui, ó, você vai explorando, ó. Recomendo tudo que ela oferece, é um mundo gigante. Os airdrops, toda essa parte que se refere a criptos em geral, aqui os bots que ela oferece para melhorar a comunidade, para melhorar a carteira, para ela ser mais ágil, para você acessar mais rápido. Aqui a lista das coins, token, Polygon, a BEP, a Solana, Phantom. É, tudo, vão lendo com calma, vão aprendendo, que vocês vão ver que há um mundo muito grande dentro dessa carteira, acessível e gratuita. Aqui vai as transações que você já fez. Olha aqui, ó. Eu ganhei esses PEPs em uma fast e transferi ela para seu Wallet automaticamente. Depois eu vou fazer uns vídeos de umas fastes que eu gosto muito, que trabalham com a seu Wallet, que vocês vão poder ganhar e transferir aqui para a carteirinha de vocês, ok? Então é isso, minha gente. Por hoje aí. Se vê novamente no próximo vídeo. Um grande abraço a todos e até a próxima vez.